Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre MOBA, MOBA Visa Internacional. Vale a pena este cartão? Será que vale a pena eu continuar tendo um cartão como esse? É sobre este assunto que iremos estar aqui no canal hoje. Olá a todos os parceiros e parceiras que são inscritos no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Me chamo Leandro e venho contar um pouco da minha experiência que eu tive após as dicas do Leandro Vieira, meu xará. Antes, a minha vida financeira era totalmente instável. Tive problema com alguns bancos físicos, tive problemas com carteiras digitais e com o passar do tempo essas dívidas elas se aglomeraram e geraram juros muito altos. Juros que eu não tive a condições de pagar com o tempo. E após eu me inscrever, conhecer um pouco do canal Cartões de Crédito Alta Renda, conhecendo um pouco das dicas do Leandro Vieira, eu consegui estabilizar minha vida financeira, consegui limpar meu nome, aumentar meu score e com o tempo consegui tirar todos esses cartões aqui, por sinal, limites muito bons. Agradeço de coração as dicas do Leandro Vieira. Continuem assistindo todos os vídeos do canal, eu não perco nenhum, que são dicas realmente maravilhosas. Obrigado, Leandro Vieira, de coração mesmo, parabéns, sucesso no seu trabalho. E outra, não vou parar por aqui, esses cartões de crédito aqui foi só o início para eu conseguir futuramente conseguir cartões de crédito Black, Platino, com limites bons e salas VIPs aí, para me curtir de montão com a minha família, tá bom, gente? Um abraço, tudo de bom. Bem, gente, o cartão MOBA é um cartão emitido pelo Banco Pan, na qual ele trabalha mais o seu programa voltado para cashback em lojas parceiras. São mais de 600 lojas onde você pode comprar e pagar com o seu cartão MOBA e assim ganhar cashback de volta. Entre 1 a 25% de cashback dependendo da loja escolhida no site MOBA. Tem que clicar no link do parceiro MOBA, ou seja, você vai clicar no MOBA, clicar no link e ser transferido para a loja de departamento que você vai comprar. E assim efetivar o cashback quando você pagar com o cartão MOBA, ok? Com o cartão MOBA, comprando em sites e lojas físicas, você vai ganhar 1% de cashback com esse cartão. E já nos sites parceiros, como acabei de falar para vocês, até 25%, 26% aí de cashback de volta, ok? Geralmente o prazo para cair o cashback é entre 7 e 10 dias, porém pode passar um pouquinho mais desse prazo em alguns momentos. Tem casos que pode demorar até 90 dias para o cashback cair. E isso é uma análise feita pelo Banco Pan. Você pode resgatar o cashback a partir de R$ 30,00 diretamente na sua conta corrente, ou seja, eles disponibilizam para você no site MOBA, logado, logicamente, com o seu login e senha, e ali você transfere para a conta corrente. O cartão tem anuidade? Tem, sim, senhor. Se você gastar mensalmente igual ou superior a R$ 1.500, a anuidade é isenta no próximo mês. Ou seja, caso você não gaste R$ 1.500 por mês em fatura, você vai pagar R$ 15 de mensalidade da anuidade. Todos os meses que você não atingiu a meta de 1.500 ou mais, você vai pagar R$ 15 de anuidade. Leandro, qual o prazo do meu cartão chegar? Entre 15 a 25 dias, tá? O prazo máximo é 25 dias, o normal é 15 dias após a emissão do cartão, tá certo? Leandro, quais são os benefícios então do meu cartão MOBA Visa Classic Internacional? O cartão é Visa Internacional, então ele deixa você fazer compras em sites nacionais, sites internacionais, aplicativos, alugar um veículo, ganhar 1% de cashback junto ao Banco Pan em parceria com a MOBA e todos os benefícios da Visa Internacional, como também, por exemplo, o Vai de Visa, Visa Checkout. Você tem esses benefícios usando o cartão Visa Internacional. Se você é cliente do Banco Pan, terá acesso ao aplicativo do Banco Pan. Na interface do aplicativo vai aparecer opções cartões, faturas, e ali você poderá emitir a fatura, baixar o boleto e pagar a sua fatura. Caso não tenha conta no Banco Pan, vai receber a fatura na sua residência ou por e-mail, ok? Leandro, vale a pena esse cartão? Olha, gente, é um cartão que te dá cashback em todas as suas compras
físicas ou pela internet, 1% está garantido. E pode ganhar até 25%, 26%, dependendo da loja que você escolheu, dentro dos parceiros do shopping do MOBA, né? Então, cliquei no link, fui transferido para a loja, comprei lá, vejo a quantidade de cashback que estão liberando através daquele produto que eu estou comprando, né? Tirando a obrigação em ter que fazer a compra de R$1.500 por mês para ficar livre da anuidade, porque quando existe essas regras, nada mais, nada menos, que a instituição está me obrigando a gastar R$1.500 para ficar livre da anuidade. Caso eu não gaste, então eu sou penalizado pagando R$15 de anuidade. Dessa forma que eu enxergo esse tipo de programa. Se eu sou uma pessoa que eu gasto acima de R$1.500 todos os meses, esse cartão ele é adequado para você. Por quê? Porque você não vai pagar anuidade de R$180 ao ano. Agora, se você não gasta R$1.500 por mês, mas gasta lá R$600, R$700 e não vê problema em pagar R$15 de mensalidade ou R$180 por ano de anuidade, esse cartão também é para você. Você usa cashback? Você usa os shoppings, o site dessas lojas para poder ganhar mais cashback? Então, se o cartão vier com um limite considerável e você tem um gasto mensal X por mês e você fez as contas, se eu gastar R$1.000 por mês, eu vou ganhar X valor de cashback com 1%. Mas se eu comprar na loja virtual, está me dando 10, 12, 15% de cashback, 20% de cashback, mais 1% que eu comprar, eu vou ganhar X valor de cashback, acaba valendo a pena, pois eu irei pagar a anuidade do cartão apenas com cashback. Mas Leandro, eu não entendi, vamos lá. Se você é um cliente que gasta R$1.500 por mês, você não vai ter anuidade, tá certo? Se você gastar, por exemplo, R$1.000, você vai pagar R$15 de anuidade, certo? Porém, você vai ganhar de volta 1% de cashback, ou seja, R$10 abate na sua continha, ou seja, você teria que pagar apenas R$5. Logicamente que um não mata o outro, mas só para que você entenda que esses R$10 vai para sua conta corrente, ficar lá até dar os R$30 para você fazer saque. Ou seja, se você acumular os cashbacks, você vai ter um abatimento na anuidade do cartão. Então, precisa fazer essas continhas para ver se realmente vale a pena para você. Por isso que eu disse que você precisa entender se vale a pena esse tipo de cartão para vocês. Tá certo? Caso vocês queiram esse cartão, temos o link de indicação aqui no canal para vocês também. Tá bom? O link está aqui embaixo, caso queira solicitar o cartão MOBA, Visa Internacional. Pessoal, eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços então? Abraço de hoje para os nossos amigos inscritos do canal, aos membros Iniciante Pleno, Amo Alta Renda, Sou Black Card Luxo, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.